Normalmente, quando você está no bar, você está se divertindo, bebendo com os amigos, está no relax da sua casa ou em outro lugar. Um jornal que funciona desse jeito, mas tem coisa muito séria, é o Jornal da Tarde. Um jornal sério, mas divertido. Jornal da Tarde, com a informação mais precisa que você precisa. Portanto, na hora de conferir esporte, economia, seu dinheiro e muito mais, confira no Jornal da Tarde.